Wilson, você travou ali a temporada inteira um embate com o Diego muito gostoso de assistir, tá? Né? A gente celebrava aqui, eu e Gabriel. Mas assim, a gente falava, é hoje que eles vão se pegar, a galera vai ser... A gente criava fanfics aqui, né? Começamos falando de fanfic, fofoca, a gente fofocava assim embaixo de vocês. Mas aí no fim, você acabou ficando também com muito carinho do público ali. Teve muita gente chateada nas redes sociais com a sua saída. Como é que é, no fim, receber aí, pô, olha aí, a galera tava torcendo pra mim? Até agora eu não sei explicar, né? Eu fiquei, eu e o Diego, a gente, desde a primeira... Que ele começou, tá? Que fique registrado aqui. Foi ele que começou. E a gente, né, criou essa rivalidade. Mas era dentro, só dentro do programa ali, só dentro da competição. E foi uma coisa muito legal. Porque o nosso relacionamento durante o confinamento lá foi sempre muito legal. A gente sempre conversou muito o tempo todo. Mas, assim, a gente ficou amigo pessoal. A gente conversava só da vida pessoal, um do outro, a gente se conheceu como pessoa, mas ele não dividia as estratégias dele comigo, eu também não dividia as minhas com ele, então assim, era bem dividido mesmo, a gente fez uma amizade realmente muito legal, muito bacana, mas no programa era cada um por si e um querendo superar o outro, mas também sempre com muito respeito. Então, quando a gente terminou a prova ali, né, a gente teve um momento que eu fui lá ver o prato dele, chamei ele para ver o meu e a gente ficou muito feliz de ter terminado aquele ciclo, né? E eu acho que não poderia ter sido melhor, porque encerrou para nós dois um ciclo, né? Porque a gente queria ter esse embate pessoal, eu contra ele. E também acabou também todo o peso de ter um embate, né? Porque a gente ficou amigo. Né, e a gente viu, né, agora no programa indo ao ar, a gente foi vendo que o pessoal gostou disso, né, as pessoas alimentaram muito legal essa rivalidade, que foi muito bacana, e o tempo todo as pessoas viam que era, que independente que a gente queria, né, testar e provocar um ao outro, sempre foi com muito respeito, com muito, né, muito, muito respeito pelo trabalho um do outro. Então, cara, foi uma novela muito, muito legal, que a gente gostou de escrever, e o final não poderia ter sido melhor. Quando antes de falarem que ele tinha sido, que ele que tinha ganhado, eu já estava feliz por ter, né, a gente ter concretizado aquele momento. Então foi muito legal, muito legal.